Boa noite. Porra, quase não vai, né, cara? Quase não vai. Tudo bom, mano? E aí, velho? Pô, botaram o cara com cabelo na minha folga, cara. Pra estragar a gravação do negócio aqui, todinho. Pô, é meu sonho ter um cabelo desse, sabia? No cu. Meu sonho descolorir o cabelo no cu, assim. Eu cagar em cima todo dia, é meu sonho. É um cara com cabelo amarelo, um careca. Parece meu ovo esquerdo. Você pare... Eu raspei hoje antes de vir, eu raspei. Muito bom, cara, que legal que vocês estão aqui. Vamos gravar essa bagaça, é o quinto especial de comédia que eu tô gravando. Muito obrigado a todo mundo que veio. Antes da gente começar, eu queria muito saber, assim, que eu gosto de dividir. Hoje em dia, por causa dos processos, eu tô fazendo dois tipos de show diferentes. É, eu gosto de explicar antes. Eu tô gravando isso aqui pra colocar no YouTube, aí, de vez em quando, aparece alguém com o cu doendo e fala, vou processar esse cara. Ele se fode porque não tem dinheiro. Então, assim, eu gosto de explicar, tem um show A e show B. Os dois shows são diferentes. O show A, que tipo de piadas temos no show A? O show A é tudo de verdade e aconteceu. É. Que tipo de piadas nós temos? Nós temos bucetada na cara. É. Nós temos dedada em cu de careca. Nós temos... E é tudo verdade, aconteceu. O que eu gosto de perguntar, porque a galera fala, isso mesmo, Ceará, fala mesmo, fala merda. Isso, como o cu da cadeirante. É, aí eu falo, ai, processo do meu cu. Teve um cara que me processou, que eu falei que eu fiquei com a cadeirante. Processou, e ele nem era cadeirante. Não, eu falo, ele só acordou com o cu doendo só, ele acordou com o cu doendo. Aí temos esse show A, que é de verdade, e nós temos o show B. Que tipo de piadas temos no show B? Tem umas piadas de família, mas não tem graça. É. Aí vocês escolhem, show A ou B? A! É. Certeza? Vieram por causa disso, né, velho? Vieram. Depois não se arrependa, fui lá, era só putaria, só... Aí eu tenho aqui uma série de perguntas, perguntas que já causou guerra na humanidade. É, eu queria muito que você respondesse todo mundo, pra gente ver que tipo de plateia tem, se é Nutella ou é raiz. Por exemplo, o certo é biscoito ou bolacha? Começou a confusão, começou a confusão já. Bolacha, bolacha. Não, não, é bolacha. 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 Caralho, de biscoito. Eu tenho raiva dos cariocas que falam biscoito. Por que não é biscoito? Eu tenho raiva, assim. Pra mim, o cara que fala biscoito, ele chupa uma rola. Ele chupa uma rola. Chupa, né? Que é biscoito. É biscoito ou bolacha, careca? Prendeu rápido, né, viado? Falou e chupa rola. Não, não, é bolacha. Cu-u. Bolacha. Mais uma, vamos lá. De palhaço, patati patatá ou bozo? Bozo! Ó os noia, bozo! Você vê que é drogado agora que fala o bozo. Porra, que nós que tem mais de 30 anos, que tem mais de 30 anos, levanta a mão, mais de 30, olha lá, égua, nós estamos velhos. Lembra do bozo? Ó que infância nós tivemos. Você ligava a TV, 8 horas da manhã, tinha um palhaço cheiradíssimo! Tu não pegou essa época, tu não pegou. Tu é do patati patatá, você é do... O Bozo entrava no palco, ele já vinha 8 da manhã. 5 crianças em volta do Bozo, o Bozo dava tapa na cara da criança. A criança caía, o Bozo esfregava o saco na cara da criança. E as crianças pegando o saco do Bozo e dançando. Nós crescemos com isso, doido. Aí, eu fui procurar o filme do Bozo pra assistir. Fui procurar. Tem o filme do Bozo? Não? Assistiu? Bingo. Assiste, é maravilhoso. Tem uma cena no filme que ele vai receber um prêmio, ele tá vestido de palhaço.
Aí ele não ganha o prêmio, fica puto, se embebeda, vai no banheiro químico e coma a Gretchen. Não é? Num banheiro químico, senhoras e senhores. Ele arrochando na Gretchen aqui, a Gretchen dando com a cabeça na parede. E o Bozo em cima aqui, conga la conga, pega minha pão. E a Gretchen, ah! Eu pausei o filme, eu pausei. Quando a Gretchen virou, eu pausei, eu falei, não é possível. Ela é feia desde 82, a Gretchen é feia. Porra, velho. Não, tá... Ó o outro, tá cansada. Tá cansada desde 82. Ah, vocês são péssimos. Mais uma. O certo é leite de vaca ou leite de boi? Ó o careca pensando. Leite de boi? De boi? Direto da teta, né, cara? Minha mãe falava, pega um litro de leite, de boi, de boi! Educar os filhos na conversa ou na porrada? Nossa senhora, mano. O calor veio aqui. Tem alguma mãe que não bate nos filhos? Alguma mãe que não bate? Uma mãe legal, que só conversa? Tem alguma mãe legal? A senhora não bate, a senhora não bate, não? Quantos filhos a senhora tem? Dois? Por que a senhora não bate? Por que a senhora não bate? Ah, a senhora conversa? Isso, isso. Vá conversando, vá. A mãe da Suzane von Richthofen era psicóloga. Ganhava a vida conversando, viu? No dia que a senhora acordar com a paulada na cabeça. Pô, tem que bater, cara, tem que bater. Eu falo de bater, velho, mas eu não tenho coragem, mano. Oh, eu não tenho. Eu tenho uma filha só. 6 anos tem minha filha. É muito legal ser pai de menina. O problema é quando você não é... Porque minha filha é de outro casamento. Então, tipo, eu acho que quem tem... Alguém aqui tem filho de outro casamento ou não? Você tem? Ah, tem duas? Ah, duas. Vocês vão sentir agora. Que eu acho que a mãe da criança, eu pego minha filha sempre que dá, tipo, a cada 20 dias, uma vez por mês, eu tenho uma folga, eu pego minha filha. Eu acho que a mãe da criança fala o seguinte, ó, psiu, já que teu pai não te cria, vai na casa dele e caga no sofá. Eu acho que só pode ser isso. Vocês têm medo do filho de vocês não ser bom em nada? Você tem esse medo? Tenho medo do filho? Eu tenho medo do meu filho não ser bom em nada. Ela puxou a mim, mano. Eu juro a vocês. A criança, 6 horas da manhã, eu tô dormindo. 6 horas da manhã, ela dorme na minha casa, ela chega calmamente no meu ouvido, carinhosamente, e fala, pai! E eu, pô! Quero café, pai. Café da manhã, 6 horas da manhã, vou dormir às 5, mano. Eu tô bêbado, eu tô com ressaca, velho. E a criança, eu quero café da manhã, quero café da manhã. Ela parece aquele velho do meme, sabe? Eu quero café! Eu falo, o que é que você quer de café da manhã? Eu juro pra vocês, eu acho que ela tem demência, minha filha, não é possível. Eu quero Nescau quente, com 2 pedras de gelo. Eu não entendi. Nescau quente, papai. 2 pedras de gelo. Eu quero gelo de coco. Eu faço Nescau. Eu acho que... Eu não sei, eu vou discutir com uma pessoa dessa. Aí eu faço Nescau, 2 pedras de gelo. Ela bebe o Nescau, chupa o gelo. Eu falo, mais alguma coisa, príncipa? Ela fala, sim, 2 cigarros. Ela fuma e volta a dormir, doido. 6 anos, mano. Quem é pai de menina? Pai de menina aqui. Pai de menina. Quantas, filha? Um e você? Uma também. Eu tenho uma teoria. Deus só dá menina pra quem foi muito otário. Esse cara foi otário pra caralho. Ele deve ser otário. Eu acho que é em forma de provação.
Porque assim, é maravilhoso ser pai de menina. Quero dizer, é maravilhoso. O foda é ter os amigos otários. Você tem amigo otário? Eu tenho, você tem. Que tem uns moleque fedorento da idade da filha da gente. É péssimo. Esse dia eu tava na reunião de escola, aí tava a Maria, uns amigos meus. Aí um amigo meu chegou e falou, ó, será? Pedro Henrique? Tá do tamanho da Maria já, ó. Eu falei, ah. Eu já sabia dessa história ia acabar, eu já sabia. Falei, e daí? Ele falou, já imaginou? Os dois na faculdade e o Pedro Henrique estourando tua vida, cara. Olha o que o cara falou pra mim, mano. Não dá uma raiva, velho. A gente sabe que a filha da gente vai dar, a gente sabe. Mas é daqui a 40 anos. Não, é, cara. Ele ficou puto comigo. Eu falei, tudo bem, né? Ele pode comer minha filha quando eu estiver na faculdade, tranquilamente. Ele pode? Eu falei, claro. Se ele não virar viado. Ele falou, como assim? Eu falei, porque se ele virar viado, eu como com dele. Tranquilamente, ainda filma, ó, o Pedro Henrique, aqui, ó, o Pedro Henrique. Isso, mami chupa, Pedro Henrique, isso. Dá um oi pro teu pai. Aí o Pedro engolindo tudo com bumbum. Se fuder, cara. Comer a filha da gente. Isso aqui tá chateado. Quantos anos tem tua filha? 24. 24. Já entrou pra chibata faz tempo. Eu me sensibilizo com o senhor. Deus abençoe. Por isso eu não vou bater, velho. Eu não vou bater, não. Só tem uma menina, cara. Eu falo de bater, mas eu falo zoando. Porque a gente apanha muito, mano. Quem apanha quando era criança aqui? Olha lá. A moça que não bate. A senhora que não bate, apanhou. Tem que se fuder, você mesmo. É sua vez de descontar as porradas, cara. Não, a mãe do Nordeste, ela é perita de bater. Minha mãe, oxi. Eu ia passando perto da minha mãe, do nada. Eu ia passando avulso, avulso. Acordei, eu vinha. Minha mãe, do nada. Eu dava duas cambotas. Acordava e falava, mãe, o que foi? Ela falava, nada não. Choveu. Foda-se. Eu não sei se vocês tinham isso em casa, mas a gente tinha um ensinamento antes de sair de casa. Minha mãe falava bem assim, ó, psh, presta atenção. Nós vamos pra casa da tua tia. Não faça eu passar vergonha. Se eu passar vergonha, eu lhe mato. Se oferecer comida, você não quer. Que é isso, né? Não esqueça que você é um acidente. Acidente? É. Ninguém queria você aqui. Eu tenho essa lembrança clara na minha cabeça. O dia que eu tomei uma camaçada de pau, eu tava na casa da minha tia sentado, e aí no Nordeste, eles só dão café pra gente, só café. Naqueles copos de extrato de tomate, não dão uma bolacha, só café. Você ficava com um copo de café, quente, queimando os dedos. Eu tinha tomado 18 copos de café. Eu tava com roedeira. Sabe, quem teve lombriga sabe, da roedeira, lombriga, não da roedeira? Da roedeira. Quem teve lombriga sabe. Você ia cagar, olhava aquele bando de lombriga. Eita, às vezes enganchava uma no cu, não enganchava no cu, às vezes uma. E você via, mãe! Puxa aqui! É nojento, mas é necessário. O moleque nem sabe o que é lombriga. Eu era uma lombriga, eu. Aí eu tomando café e minha tia chegou perto de mim, conversando com a minha mãe, e falou, a tia acabou de fazer um bolo de milho. Quer um pedaço? E eu morrendo de fome. A lombriga na minha barriga, pede o bolo. Falando comigo. Uma lombriga saiu do cu e veio na orelha, pede o bolo. E voltou pro cu a lombriga.
E eu aqui todo desconfortável, e minha tia, quer um pedaço? E eu... Ah. Falei, mãe, será que eu quero? Minha tia falou, vou buscar. Você, e foi. Minha mãe não esperou chegar em casa. Ela enfiou do dedo no meu zóio. Falou, então você que é bolo. Eu avisei pra você que não era pra pedir bolo, filha da puta! Essa sua tia é uma vagabunda. Ela é da família de seu pai. Família de seu pai não presta. Minha tia voltou com um bolo, eu tava sangrando. Ela falou, nossa, o que é que ele tem? Minha mãe falou, alergia a milho. Ele sente o cheiro de milho e ele fica sangrando assim. Minha mãe era péssima. Mais uma. Margarina ou vaselina? Quem falou cuspe? Ô, minha senhora, pela caridade! Ô, por favor, alguém tira ela. Não, cuspe não, por favor. Não, ô, moça! Você tá acabando com o sonho da galera aqui, hein? Isso aqui é um show família! Pô, quem não deu o cu vai ficar traumatizado aqui agora! É, moça, a margarina é pra dar o cu. Você achava que era pra quê? Pra passar no pão ou outro? Não, porque eu, ó, não, eu dou uma opção, margarina ou vaselina? A pessoa grita cuspe, não. Eu acho uma falta de respeito. Porque pensa comigo. A pessoa já tá dando o cu. Que dói, dizem. Se acalme! Porra, a pessoa tá dando o cu tranquilo. O caba que tá comendo ainda vai cuspir. Porra, é desfazer. Se fosse eu, parava de dar o cu na hora. Eu parava. Não, imagina, você tá dando o cu tranquilo. O caba que tá comendo tá aqui no... Eu parava, não, eu falava, não, vá se fuder. Me respeite. Passa uma margarina. Um azeite de oliva. Um alecrim. É, tem uns com vegano, Agora, e tem uns caras que abrem o cu e cospe, já viu esse? Você sai com o cu pregando? Dizem. Vocês são péssimos. Vocês são pior que eu, vocês sabem, né? Ah, mais uma. Pra fumar, narguilha ou peda? É. É. Peda! Me dê! Eu tenho raiva de narguileiro, porra! Tu fuma narguilha, né? Tem cara de narguileiro, tem cara de narguileiro. Mais ou menos. Narguilha, eu tenho raiva de narguilha. O que é o narguilha? Se junta 6 idiotas ou mais em volta de um bujãozinho de gás. Tudo homem, não tem uma quenga. É só macho. Aí eles põem umas pedras de carvão embaixo e fica de boca em boca aquela mangueira, o chimarrão da fumaça. Aí eu perguntei pro narguileiro, tá barato? Não! Falei, pra que fuma? Não respeito narguileiro. Eu respeito o cara que fuma pedra. Porque esse fode. Nunca vi um narguileiro vender a TV pra comprar narguile. Nunca vi um narguileiro no sinaleiro pedindo real pra comprar narguile. Por isso que eu respeito o cara que fuma pedra. Curitiba, frio. Às vezes tá chovendo.
E o caba que fuma pedra, ele tá na função. Todo mundo aqui já viu. Cara no sinaleiro, ele tá jogando uma bolinha pra cima, uma. Que a outra bolinha ele vendeu, uma. E o queixinho tremendo. Me deu um real pra me comprar remédio. Esse cara eu respeito. Na esquina da minha casa, eu moro no Boqueirão. Cuidado comigo. Pau! Na esquina da minha casa ali, tem três noia. Três noia. Fixo! Três, fixo! Hoje só tem dois, eu tô aqui. Eles se conhecem, mano, tadinha, doido. Na real. Eles me conhecem. Na real, é, comprar remédio. Eu falo, não dou, cara, não dou, velho, não dou. Aí esse dia, um deles falou, porra, será? Nunca deu um real pra nós? Eles me conhecem, eles têm internet. Nunca faz a internet deles. Eu falei, tá bom, velho, sexta-feira eu lhe dou. Isso era uma segunda. Pensei, vão esquecer. Na segunda tava em 15. Chamaram os parentes. Eu saí de carro e ele disse, Ceará! Sextou! Me dá um real, comprar remédio. Eu sou pau no cu. Nessa hora eu falei, eu tenho 10 contos. Daqui pro outro sinaleiro, são 100 metros. Quem chega lá primeiro, eu dou 10 real. Em suas posições, os noia. Abriu o sinaleiro, mano, eles... Eu criei os 100 metros noia. Vou botar nas Olimpíadas. Imagine os noia... Ai, como vocês são pior que eu, tô avisando. Um bombado fitness ou um gordinho transante? Gordinho transante. Ó, barriga de cadela aqui, ela é. Mulher feliz pra caralho aqui. Tá feliz com o gordinho? Claro, cara, gordinho também, porra. É nóis, mulherzada solteira. Dê pro gordinho, cara. O bombado fitness, ele não quer lhe comer. Não, ele quer ser mais gostoso que vocês. É. Você vai trabalhar, mulherzada, o bombado veste sua calcinha. Sim, cara. Esses dias eu botei no X-Video. Bota no X-Video pra você ver. O bombado transando é uma coisa absurda. Eu tenho o que fazer, eu boto nos canal pornô. Esse dia eu botei. Bombados dando cu. Tem. Bota. Tem. Cara, o bombado transando com a mulher é ridículo. Porque tinha um espelho na frente, ele ficava se admirando no espelho. A mulher aqui e o bombado aqui, tipo... A mulher com puta bucetão. Grande, bonito. E a mulher vem aqui e o bombado com nojo. Dá pra ver a carinha dele, tipo... Porra, aí não, né, irmão? Aí não, né? Gordinho não, gordinho é tarado. Aqui é diferenciado. Lambicu no lambicu? Lambicu! Jogando catupirina, jogando catupirina. Olha o gordinho falando, eu prefiro cheddar. Com Doritos. Então, mulher solteira, não tá aí. Dê pro gordinho, cara. Mais uma. Última, responde todo mundo, vamos lá. Engole ou cospe? Até o cara emocionado ali, engole!
Mulher do gordinho. Porra, na hora dele lamber cu, você tava feliz, né? Olha que frio, lamber cu. Na hora de fazer um agrado. Eu tenho uma piada muito nojenta disso. Querem ouvir? Sim. É nojenta. Quem tiver comendo sua batatinha, pare. É, a piada é nojenta. Pode parar comer. Depois vocês comem. Para aí. Lá vai. Já que vocês querem, lá vai. Diz que o cara tava num puteiro. Um cara. Aí tinha uma quenga chupando a rola dele. De com força. Aquele boquete de quenga. Só quem já provou sabe. Profissional. Ó, a outra ali, ó. Caprichado. Tu vai apanhar, filha da puta. Não, porque o boquete da mulher da gente com o tempo muda, cara. Quanto tempo vocês estão casados? 21 anos. O boquete dela não é a mesma coisa. É paia, é paia, é paia. Ficou paia. As mulheres estão perguntando agora, amor, tá paia? E o cara, não, tá bom. Não acredito se era não, tá bom. O boquete do casado, você sabe, é dia 5 e dia 20. É vale pagamento, vale pagamento, é vale pagamento. É, é hoje? Depois de 21 anos, hein? Não, porque quando você tá namorando, mano, é incrível, você sabe, a mulher faz pra te agradar. A mulher que mora lá em casa. Morava em Mandirituba, depois da fazenda Rio Grande, dá o quê? 40 km, ela pagava 2 pedágios pra chupar uma rola. De manhã cedo, em jejum, flap, flap, flap. E falava, nossa, que pau gostoso! É o maior que eu já vi! Falava! Mentirosa! Hoje, você sabe, mano, hoje é uma sessão pra chupar a rola da gente. Você sabe, é uma sessão. Porra, demora, demora. Porque a mulher da gente, eu entendo a mulher da gente, eu entendo se a senhora trabalha. Trabalha. Então, as mulheres das mulheres trabalham, velho. Elas trabalham, essas mulheres aqui trabalham. Pô, estão aqui, elas nem queriam estar aqui, vocês. Eu sei que não, a maioria não queria, vieram por causa dos maridos, são nojentos. A maioria não queria estar. Ah, porque a mulher da gente, eu entendo elas não querer chupar a rola. Eu entendo. Ela trabalha fora, lava a casa, cuida de nós, tem cesariana. E você querer que essa senhora chupa uma rola bem? Não tem condição. Porra! Aí você chega todo ensebado pra comer tua mulher. Aí você fala, ei, shh. Bora dar uma! E a coitada acorda com aquela baba seca no canto da boca. E fala, vai ser rápido. Você fala, não, eu sou fodido. Meia hora, meia hora. A mulher fala, não, vai ser rápido como sempre, né? Você fala, vai, vamos. Ela, aí você pergunta pra ela, calma um momento. Ouvido, shh. Vai chupar. Ela fala, vai tomar banho. E você vai tomar banho chateado, né? Não pela higiene, mas pelo boquete. Você vai tomar banho? Lava só a chapeleta. Lava só a tua careca, só a tua careca, só. Faz bolsinha, né? Puxa o couro da pica. Todo homem já fez isso. Puxa o couro da pica, dá água e solta. É, tá bom.
Aí você chega lá. E é foda, mas eu não entendo vocês, que o cara nunca chega preparado. Ele nunca chega com a rola que nem um osso. Não, chega meia bomba, né? Chateado. Minha vida. Meia bomba, né? E nós ainda tem aquela barriguinha de cadela, né? Nós, né? Pra ver o pau tem que fazer... E o cara já deita com o olhinho fechado, deita com o olhinho fechado, né? Tipo... Porra, pra vocês, mulher, deve ser péssimo. E a mulher vem, coitada, com sono. Você lavou direito? Não tô falando desse boquete, tô falando do boquete de Kenga. Se o carro não puder. Como é que é o nome? Débora. Débora? Ué! Tu se acalma. Se o cara tava no porteiro, tinha uma puta chupando a rola dele. De com força. A puta tava flap, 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 flap. Flap, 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 flap. É, a puta tinha asma. Flap, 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 flap. Ah! Aí o caba gozou. Quando o caba gozou, a quenga... Eu no fundo dele falou... Se cuspir, eu não pago. Ela falou... Não, não vou cuspir, não. Eu tô soprando que tá quente.